Salve, salve rapaziada, beleza? Aqui quem fala é VR e ele gameplays com mais um vídeo pesado para vocês. Galera, primeiramente aí, já vai deixando seu like no começo do vídeo. Se inscreva-se no canal do parceiro que tá na descrição. O RL Gameplays, o Pelúcia Paranoico, o Auto Games BR, o Rodovia 77, o DV83 Filmes e o William aqui, parceiro nosso aí do canal. Vai lá no canal dele que o bicho tá gravando GTA, vida real, verdade? Galera, compartilha esse vídeo com todos os seus amigos, que a gente tá aí com 43 inscritos. Logo menos aí 50 e se Deus quiser a gente vai chegar aos 100, verdade, família? Galera, hoje a gente vai dar um rolezão de X10 660, vou mostrar ela ali pra vocês. Ela tá ali esquentando o motor. Peguei do vizinho, quem não sabe minha casa é lá, aquela lá. Lá onde tá vendo aquele carro lá. Onde aquele carro lá passou lá na frente. Bora lá. Bora correr aqui um pouco aqui. Vou mostrar pra vocês a XT. Mas já que ela tá pro mundão, então vem que vem. Embarca aí nesse vagão, cê tá com o trem, que é guiado por Deus, não precisa de Waze. Porque hoje é nós e só não pode ser. Só não pode ser. Quando você vê falei errado. de Corolla, não chora, não chora. Meia XT, passando só com uma roda. E ela joga, e ela joga. Quando você vê o menor de Corolla, não chora, não chora. Meia XT, passando só com uma roda. Quem não viu o vídeo passado aí, nós foi lá colocar as rodas nele. As rodas e um somzinho, velho. Rapaziada, o meu jogo tá nesse jogo que eu não sei porquê, ó. Olha o faro desse carro, tá vendo? Eu não sei, mas não tem nada. Tá dando rolê. Hoje ela tá na petidão, jogando no tamborzão, pra cima dos meninos. E os moleque na contenção, aquela tensão, e o baile vai seguindo. Mas já que ela tá pro mundão, então vem que vem. Embarca aí nesse vagão, cê tá com o trem, que é guiado por Deus, não precisa de Waze. Porque hoje é nós e só não pode ser eles. Só não pode ser. Quando você vê o menor Corolla, não chora, não chora. Meia XT, passando só uma roda. E ela joga, e ela joga. Olha o quebrão, moleque. Você vê o menor de Corolla, não chora, não chora. Meia XT, passando só com uma roda. E ela joga, Bora passar aqui na e frente. ela joga. Galera, eu vou deixar o vídeo anterior aí pra vocês, que minha casa é aqui, ó. Mostra aqui. Minha casa é aqui, ó. Tá o golzinho na XR aí dentro. Quem sabe eu tô a XR aí. Isso aí, Rafa, já vai deixando seu like, inscreva-se no canal aí. É isso, bora. Beleza, não tá brabo, hein? Rafa, quem não sabe, eu tô de férias aí do trampo. Questão, hein? Só por cima da calçada mesmo. Rafa, eu vou dar uma abastecida aqui, daqui a pouco eu volto, verdade? E rapaziada, eu tô aqui, ó, fechando o grau e o volume. Rapaziada, quem não sabe, vai ter um vídeo aí eu respondendo perguntas aí. Se vocês quiserem mandar, pode deixar aqui nesse vídeo também. Próxima semana aí já vou estar gravando, respondendo. Uau, em cima da calçada aí. Rolezão chave.
ver se aqui não tem um lugar assim pra nós puxar uns graus. Acho que ali na frente do que cuidar, né? Que tá todo mundo de férias lá. Cara, ele vai virar. Cadê os nós trancos? Aí aqui, ó. Bora tentar. Tentar puxar um quebrão. Eita, poxa, rapaz, nós caiu aqui, velho. Caralho. A moto foi e nós ficou. Rapaziada, eu vou trazer novas séries aí de outros jogos, na verdade. Tipo Minecraft. Bora trazer uma série de Minecraft também no canal. Vou ver se eu trago aí GTA também. Se quiser, deixa aí nos comentários aí. Caraca, velho, assustei ele agora. Como é que ela queda ali? Acho que a moto nem... sei lá, acho que eu vou olhar. Deixa eu mostrar aqui. Esse aqui da moto. Aí ó, rapaz, então, meiota. Rapaziada, quem já jogou esse jogo aqui, que sabe, tem várias bots, né? Com certeza, tem várias bots. Lógico. Tô pensando em comprar outra motinha aí, deixa aí no comentário aí qual moto que você quer que eu compro. Deixa aí esse comentário aí quem tá comprando, verdade? Só a moto braba. Pra casa, né? Já andou demais hoje com a moto do cara. Pá. Deixa eu deixar a moto logo ali. Deixa lá no cara lá. Um corte, ó, pra finalizar. É isso aí, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, já vai deixando seu like, não se inscreva no canal. Já se inscreve se o canal de parceria também. Verdade? Bora chegar aí a 50 inscritos. É isso aí, rapaziada. O vídeo tá ficando por aqui. Falou!